Equinópolis. Eu te amo, mamãe, papai, olá papai, e eu. Sono? Mas não te vai, Tiago. Ele vos batizará com o Espírito Santo. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Esse aquele de quem você. Não precisa disfarçar, Magá. Magali deu uma disfarçada agora aí. Tá mais pesado. Deixa eu me batizar. Eu que devo ser batizado.